O tempo voa e vamos de notícias do setor policial. Dupla pensa na preservada. Dois homens caçam confusão lá na rodoviária e um acaba agredido. Quando foi levado para a UPA, causa transtorno. Bom, resultado, os dois foram presos. E a polícia disse que seu advogado desacatou os policiais militares. Que coisa, hein? Alfredo Neto conta pra gente aí essa conversa desses dois aí. Vamos ver novamente. Bom dia novamente, Israel. Bom dia a todos. Israel, seria cômico se não fosse trágico. Ontem, por duas vezes, um homem acabou preso e levado para a delegacia após dar dor de cabeça para a polícia. A primeira foi lá na rodoviária. Lá ele caçou confusão no guichê, ficou bravo, brigou com todo mundo, ameaçou as pessoas de morte. A polícia militar foi chamada, deu voz de prisão ao homem por desacato e perturbação, o levaram para a DEPAC, aonde ele foi autuado, prestou esclarecimentos e foi liberado. Uma hora e meia depois, a Força Tática foi chamada para comparecer na UPA, Unidade de Pronto Atendimento, aonde um homem estaria sendo atendido, vítima de lesões corporais, e estaria acompanhado de um advogado, e o advogado dizendo que iria mandar prender a polícia, porque a polícia não teria dado o atendimento correto para ele, que teria sido agredido e levado para a delegacia. A polícia militar foi chamada no local. Ao chegar no local, o advogado, que não tinha cadastro na OAB e também estava ali dando alteração, recebeu voz de prisão por desacato, perturbação e também por uso indevido da função. E foi chamado também ali para ser levado o homem que foi preso lá naquela primeira ocorrência. Ele foi preso novamente porque, segundo ele, não havia policial macho para prendê-lo aqui em Três Lagoas e proferiu algumas palavras de baixo calão para os policiais, caracterizando ali o crime de desacato. Os policiais novamente levaram esse homem para a delegacia, aonde novamente ele prestou esclarecimento e novamente foi preso de novo por desacato e perturbação. Infelizmente, Israel, a gente coloca assim como trágico, porque essas pessoas que principalmente passam ali pela rodoviária de Três Lagoas, que fazem o consumo abusivo do álcool, acabam dando trabalho para os funcionários daquela rodoviária, sejam eles que fazem a limpeza, o atendimento, ou até mesmo os funcionários dos guichês e dos ônibus, porque muitos querem, insistem, ou no dinheiro, na doação, querendo dinheiro para poder comprar bebidas e drogas. Outros já insistem na tentativa de embarcar nos ônibus embriagados. Compra a passagem de manhã para embarcar à noite e ficam nos bares em voltas fazendo ingestão de bebidas alcoólicas e na hora de viajar estão visivelmente embriagados, de acordo com as regras das empresas fixadas com a agência reguladora estadual. O motorista tem o poder de impedir a entrada do passageiro caso ele esteja visivelmente embriagado, para não causar transtorno dentro do veículo para os passageiros e não causar ali o risco de perturbar o motorista e colocar a vida dos outros passageiros em risco. Então, situações acabam ali saindo do controle e sendo necessária a intervenção da Polícia Militar. Infelizmente, um problema crônico que a rodoviária de Três Lagoas vem sofrendo com aquelas pessoas que fazem ali o consumo excessivo e abusivo do álcool e também do crack, da maconha e da cocaína, que acabam ali perturbando a paciência de todos, Israel. Que situação, hein, Alfredo? Que situação. Agora a região ali da rodoviária é crítica mesmo. Rapaz, de viajar com a pessoa do lado, com aquele bafo de urubu de álcool, meu amigo, não é fácil, viu? Já tive esse desprazer de ter que viajar. Infelizmente, é o que é o cenário lá na rodoviária.